E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, galera. Hoje eu tô muito de boa mesmo, porque hoje eu vou pegar aqui, mano, uma amiga minha no pulo. Galera, hoje eu tô indo buscar uma colega minha que chama Letícia, tá ligado? E a Letícia tá me esperando pra me dar uma carona pra ela até aqui em casa, porque eu pedi ajuda pra ela me ajudar em um vídeo. E ela vai me ajudar com esse vídeo, porém, ela não imagina que eu tô indo buscar ela de uma forma assim que ela não faz nem ideia do que tá acontecendo, que vai ser de XJ6. Isso mesmo, mano, vai ser de XJão que eu vou buscar ela. E, gente, eu tô indo pra fazer ela passar um medinho, porque vocês sabem, a XJona, o ronco dela assusta mais do que a própria potência. A XJ não é uma das motos mais rápidas do mundo, não é a moto mais forte do mundo, mas o barulho dela assusta demais. E ela tá me esperando e eu vou lá de XJão pra encontrar com ela. A reação dela na garupa, a gente vai descobrir na hora que ela estiver junto comigo, e eu vou levar vocês aí junto comigo também pra ver a cara dela. Ó, lembrando que tá saindo 3 vídeos por dia aqui no canal, tá saindo 12h, tá saindo 16h e tá saindo outro às 20h. Deixa o sininho de notificação aí ativado pra você não perder nenhum vídeo quando estiver saindo aqui no canal, beleza? Bom, vamos fazer o seguinte, vamos esquentando esse negócio aqui, ariba, né? Vamos esquentar aqui a XJ-teira, moleque. Meu Deus, já tá na reserva. Vai fazer o quê, né? Bom, vamos ligando ela aqui. Pra dar aquela esquentada, né? Pra dar aquela esquentada. Olha aí. Ah, a bicha é bonita, né, mano? Fala a verdade. Você é louco, cachoeira. Você é doido. Bom, partiu, né? Partiu. Bora buscar nossa amiga. Vamos ver a cara dela na hora que ela vê que a carona vai ser de XJ. Bora acelerar e que Deus proteja aí a Letícia, que vai andar na minha garupa. Bora lá, moleque. Bom, rapaziada, vou me encontrar com a Letícia. XJ tá aqui, só aguardando. E eu quero muito ver a reação dela, mano, na hora que a gente tiver a caminho de casa, porque eu vou fazer ela passar um cagacinho, rapaziada. Eu vou ter que fazer ela passar um medinho na XJ, hein? O XJ, falei, o barulho da XJ é o que assombra. Tá ligado? Tá devagar. E a moto tá fazendo mó barulheira, mano. E aí você dá um medo nas pessoas que vai na garupa. Eu sei que eu já posicionei uma câmera ali atrás, né? Pra pegar aí os melhores momentos. E seja o que Deus quiser, mano. Vamos ver o que que vai ser a reação dela, velho. De XJ, hein? Indo buscar minha amiga de XJ. Vídeo clássico raiz que vocês amam aqui no canal. Sei que vocês gostam bastante. Então deixa o likeão aí, velho. Deixa o likeão. Quem é novo também não esquece de se inscrever aqui no canal, beleza? Bom, vamos que vamos, né? Vamos que vamos. Que será que ela vai... Como será que ela vai reagir, mano? Como será que ela vai reagir aí, tá ligado? Onde que é o lugar, o bendito lugar? Agora isso aí também eu preciso acertar. Se eu não me engano, mano, é uma dessas ruas aqui do lado aqui. Ela falou que era na rua debaixo do shopping. Então é essa rua aqui, só vou ter que ir ali embaixo. Beleza, não tem problema, vamos que vamos. O negócio é nós buscar ela aqui de XJ, meus amigos. De XJ. Tá gostando dos 3 vídeos por dia aí, galera? O que vocês estão achando, mano? Lembrando que todo dia sai um motovlog, todo dia tá saindo uma trollagem, alguma coisa. Então, fica ligado, meio-dia, 4h08, né? Bastante vídeo, mano, tá bem legal. Acredito que tem bastante gente curtindo aí. Vamos aí buscar nossa amiga. Olha o cachorro na janela. Você é louco, esse cachorro é humano, é? Aí, olha lá, mano. O cachorro tá mais perto que eu, mano. Pendurado na janela ali, só vendo o vento bater, tá ligado? Coisa de louco, hein? O Jack, se fazer isso, o Jack pula da janela, se mata, tadinho. Não pode deixar o Jack fazer aquilo ali não, rapaziada. Ele pula, ele é louco. Mano, acho que estamos chegando aqui. Subi essa rua aqui, a rua do shopping era ali que eu tinha falado. Então eu tenho que virar ali na frente só. Vamos ver como que vai ser isso aí. O que que ela vai achar do rolê? O que que ela vai achar dessa carona de hoje aqui que tá chegando? É, Letícia, Letícia, Letícia. Chegou a hora de você passar um cagacinho, Letícia. Cagacinho, Letícia. Vai passar um cagacinho, né? Vamos ver se ela vai passar um cagacinho, se ela vai ficar com medo, se ela não vai. Vamos
ver o que ela vai achar, tá ligado? Aí, é. Já chegamos. Aqui mesmo. Cheguei. E aí, dá pra escutar de longe. Deu pra ouvir? Deu. Você achou que ia vir de carro? Ah, eu achei, né? Nada, hoje é com emoção. Mas você sabe que eu tenho medo de andar de moto? Hoje é com emoção, Letícia. Então... com emoção. Ai, misericórdia. Hoje você vai ser jurado do funk aqui comigo, mas... você vai ter um pouquinho de emoção aí no rolê. Mas, ó, você sabe que eu tenho medo? Meu, vai devagar, eu não sei segurar. Hã? Eu não sei segurar direito. É só segurar. Segurar firme aí, entendeu? Pra não voar. Mas que você é magrinha, você voa. Né, rapaziada? Fica magrinha, ainda voa. Ainda sou aquele tipo que fica batendo capacete. Hã? Ainda sou o tipo que fica batendo capacete. Ah, um pouquinho às vezes bate mesmo, normal. É vral, né? O que ela vai fazer? Até a unha grossa aqui, já deu pra perceber que a unha dela tá cravada na barriga. XJ vai causar aqui agora. Ai, chegou o momento do XJ viver muito. XJ trabalhou bastante, estudou bastante pra tá vivendo. Você estica. Tá suave aí? Vamos testar o coração hoje. Não entendi. Testando o coração, né? Por quê? Porque sim. Mas eu tô indo de boa. Já tá acelerado já. Eu morro de medo. Mas, mas por que que tá acelerado? Tá acelerando junto com a moto. Tu é? Ô louco, é gasolina? Gasolina ou álcool? Vamos tentar gasolina. Vamos por aqui, ó. Vamos por outro caminho. Ai, meu Deus. Caminho, rapaziada. Senão não tem o modo com emoção, tá ligado? Decida, né? Hã? Aqui tem uma decidona. Descida? Cuida da sua cabeça. Ah, tem uma descida aqui mesmo, né? Aí que legal, então vamos ver. Ô louco! Olha, não é que tem uma descida mesmo? Não tô entendendo nada que ela tá falando ali, rapaziada. A XJ é muito barulhenta, mano. Então, tipo, ela dá uma atrapalhada até hora aí. Sei que... o bagulho tá louco aqui pro lado dela na garupa, hein, XJ-tão. Escuta, você vê? O louco chegou a dar um estouro do escape. Ah? Chegou a estourar o escape, ele veio tum! Toda vez, né? De lei. É, tá... não sei se ela tá corajosa aqui, não tá, tá ligado? Eu sei que, mano, precisa fazer umas aulinhas de grau, né? Precisa fazer umas aulinhas de grau pra fazer umas demonstrações pra Letícia. Sério, louco, XJ, tão BR, hein? Meu Deus, eu tô suando. O quê? Eu tô suando, tá suando. Suando por quê? Hã? Hã? Suando por quê? Tô suando, tá véi. Calor? Tá calor. É porque tá calor, ué. Nossa, tudo. Tá suando porque tá calor, fica tranquila, hein? Quero ver não suar na garupa aqui do XJ, rapaziada. O XJ aqui tá com terror, filho. XJ tá com terror, meus amigos. Quero ver o que ela vai falar primeiro que nós chegar lá em casa. Vamos voltar pra casa pra nós ver a cara dela aí. Na hora que encostar a XJ. Essa nós quer ver. Essa eu quero ver, filho. Essa eu quero ver, hein. Prau. Deus. Quê? Um radarzinho, graças a Deus. O radar ele é só pra dar uma resfriada nos pneus. É, pra dar um fôlego. Ai, caramba.
pra uma aventura, né? Aventura? Quer descer? Meu Deus, deixa eu descer, né? Tô até com a perna mole, mas peraí. É louco? Ficou com a perna mole? Jota, tá demais, hein, tio? Descabelou aí ou não? Tá um noque só, olha esse aqui. Nossa senhora! Senhor! Acabou com ela aí, rapaziada. Acabou com a cacete. Essa, ela não esperava que ela ia receber essa carona, ela achou que nós ia mais tranquilinho. É, na última vez que eu busquei a Letícia, eu fui de carro, sabe? E ela não achou que eu ia vir de Xijotão. Você não tinha andado na Xijota comigo? Na Xijota ainda não. Nunca? Não. Foi a primeira vez? Primeira vez. Sério mesmo? Na CB1000 parece que fica mais assim em cima, né? Na CB1000 você achou mais alta? Achei. É mais difícil de segurar. É, mas então, pelo menos, olha lá, tá inteira, gente. Passou a emoçãozinha aqui, ó. Tô recuperando. Ó, mas tenho certeza que deve ter sido um pouco divertido também. Foi. Tem umas partes que é legal, só que tem umas horas que dá medo. Sério? Sim. Ah, mas medinho gostoso, né? É, aquela é um medo suportável? Aham. Né? Uhum. Suportável, né? Aquela adrenalina, assim, boa. Pô, então tá, né? Então, ó, fizemos a busca aqui da soldada Letícia, tá aqui com nós. Deixa aí nos comentários o que você faria se você andasse na minha garupa. Como que seria a sua reação? Eu vou estar lendo o comentário de todo mundo. Então comenta aqui abaixo que eu vou estar de olho, beleza? Bom, gente, vou encerrar esse vídeo por aqui. Muito obrigado a todo mundo que tá aqui acompanhando o canal. Não esquece de me seguir lá no Instagram. Segue a Letícia também, que tá aparecendo aqui em cima. E, bom, eu vou indo nessa. Muito obrigado a todo mundo e até a próxima. Nós, valeu! Eu e fui.